Aline, eu esqueci, mas a gente vai fazer essa entrevista dar certo. Enquanto isso não sai, tô passando aqui pra dizer que eu gosto muito do jornal Estúpido Ais. Acho que você tem sacadas maravilhosas, minha grande Luísa. Find your first fans on social media. E semana que vem... Eu não vou mais prometer, que depois eu me enrolo e não consigo. Mas é isso, passando pra te deixar, já desejar um beijo, ó, te deixar um beijo e pra todo mundo que assiste aí o jornal. Vocês estão sabendo que o nosso primeiro episódio já bateu mais de 400 mil visualizações? E hoje é dia de segundo episódio, às 8 horas, no canal da Pontuação. E acho que é bem especial o episódio de hoje, assim, pra mim como atriz. Foi bem importante, desafiador. E dando um mini spoiler aqui, antes que a minha produtora me mate, eu acho que hoje a gente começa a entender a motivação para várias atitudes da Luísa. Acho que isso eu posso falar. Então... assistam às 8 horas no canal da Pontuação. E depois me contem, por favor. Beijo! Temos já tá filmando. Ai, não! gente, 10:30 da noite. Tô ocupada aqui. Mas eu não posso deixar de falar algumas coisas sobre esse segundo episódio, né? E, enfim... Eita, essa luz. A cena que a... Olha a minha blusa. Que a Luísa lê a carta, né? Eu tenho uma curiosidade pra contar pra vocês sobre essa cena. A cena da carta, né? Quando a gente começa a falar um pouquinho sobre... Ih, será que é spoiler? É spoiler. Be your own PR. Public relations. Isso, boa noite. Na quinta-feira que vem, eu conto uma curiosidade sobre a carta de Luísa. Será que já posso contar? Bom... quando eu li a carta que tinha sido escrita pela Carol, eu falei para Priscila Pugliese, eu falei, essa carta não é da Luísa. Eu conheço minha personagem não ia escrever assim. Posso escrever? E a Pri, na mesma hora, assim, foi muito aberta, né? Eu sempre falei isso aqui, que a direção dela sempre era muito aberta às nossas propostas, a gente trocava muito. E ela falou, pode. E aí eu sentei e escrevi toda aquela carta. Mas ainda tem mais curiosidade, mas eu só contei pra este episódio 3. Tá, e a última coisa. Tô afim de falar hoje. Eu sempre falei que eu gosto muito de trabalhar com música, né? Na construção dos meus personagens e das cenas. E pra essa cena da carta, a música que eu escolhi é Estou Triste, do Caetano Veloso. Quem já viu o terceiro episódio e sabe o conteúdo da carta vai pegar a referência. Vou botar aqui. Say
Morta. Que a gente fez hoje, prof? Acabou comigo, hein? Treininho de braço, treininho de abdômen. Ok? Vai, mostra. Ó. Pop esnaguinha. Treininho de braço, treininho de abdômen. Feito por hoje. Primeiro da semana. Vambora. Amanhã é o quê? Eu quero, ó. Escambitinho. Cara, tu só me gonga. Tchau. Aline, eu esqueci, mas a gente vai fazer essa entrevista dar certo. Enquanto isso não sai, tô passando aqui pra dizer que eu gosto muito do jornal Stupid Wife. Acho que você tem sacadas maravilhosas, minha grande Luísa. Seguimos firmes juntas, ninguém solta a mão de ninguém nunca. E semana que vem, eu não vou mais prometer. Depois eu me enrolo e não consigo. Mas é isso, passando pra te deixar, já desejar um beijo, ó, te deixar um beijo e pra todo mundo que assiste aí o jornal. Vocês estão sabendo que o nosso primeiro episódio já bateu mais de 400 mil visualizações. E hoje é dia de segundo episódio, às 8 horas, no canal da Pontuação. E acho que é bem especial o episódio de hoje, assim, pra mim como atriz. Foi bem importante, desafiador. E dando um mini spoiler aqui, antes que a minha produtora me mate, eu acho que hoje a gente começa a entender a motivação para várias atitudes da Luísa. Acho que isso eu posso falar. Então, assistam. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya.